Você é burro assim mesmo ou tá de sacanagem? Pode do Baster, o podcast do Baster. Pode Baster. Então, tá muito esse negócio de se meter, cara, que mania que as pessoas têm de se meter. E se meter na vida dos outros e dar conselho, não sei o que, não sei o que lá. Sabe? Que começa, tem um mês que aprende sobre a ação, já quer ensinar para todo mundo, já quer se meter no investimento dos outros. O pai construiu a vida, sustentou os filhos, tem um imóvel, não sei o que, aí vem lá o filho, compra 3 ações, já quer ensinar o pai como é que investe, já quer se meter em tudo, quer se meter com colega de trabalho, com amigo, com mulher, com marido, com tudo. Para de se meter. Então, vamos lá. Primeiro lugar, isso é uma arrogância total. Porque quando você começa a se meter com os outros, você esqueceu que você é um imbecil. E quando você esquece que você é um imbecil, o ferro tá vindo. Quem é você para se meter na vida, no investimento dos outros? Você é algum gênio, por acaso? E já viu gênio ficar se metendo na vida dos outros? Você acha que o Warren Buffett ficava pros amigos dele se metendo no que está investindo? O cara quer que ninguém fale nesse assunto com ele. Então, em primeiro lugar, se você se mete, você não é gênio, não sabe nada, é um imbecil. E se você é um imbecil, fica calado e assume que é um imbecil. É uma arrogância, arrogância. É uma arrogância danada, porque como é difícil cuidar dos meus investimentos, da minha vida e saber o que fazer. Aí vou me meter na dos outros. Que porra é essa? E quem disse que a tua forma de investir é melhor que a dos outros? De onde você tirou essa ideia? De onde você tirou essa ideia que a sua forma de investir é melhor que a dos outros? Principalmente para os outros. O mundo não é seu umbigo, não, cara. Cada pessoa é cada pessoa. Cada um com seu cada um. É diferente do outro. Que serve? O outro é um mundo totalmente diferente. Ele tem quantidade de dinheiro diferente. Ele tem objetivos diferentes, tem relacionamentos diferentes, tem nada a ver com você. Fica calado. Cuida do seu, que já é difícil pra caceta. Então, além disso, nem sempre o que você acha errado dá errado. E o que é errado mesmo, nem sempre dá errado. Eu sempre conto uma história. Conhecido ia vender o apartamento, comprar tudo de OIBR. O outro conhecido, tá certo. Se você parar para pensar, tá certo. Convenceu ele a não vender o apartamento e comprar o IBR. Todo mundo acha que tá certo, que é uma loucura vender o apartamento para botar o dinheiro todo em IBR. O IBR subiu, sei lá, 100, 200%. Quase saiu morte. Então, você não tem nada que se meter. Ah, é triste, o cara vai vender um apartamento, vai botar o IBR, vai perder o dinheiro. Sabe, mas não é do assunto. Você não tem nada a ver com isso. Isso cada um... Ah, mandar o link do roteiro de iniciante, mandar o pequeno manual. Ó, eu conheço esse site aí, vai lá dar uma olhada. Tudo bem. Agora, se meter, eu te digo o seguinte... Quem não pede ajuda, você nunca tem que falar nada. E quem pede é melhor não falar também. Porque o cara está pedindo normalmente uma confirmação do que ele quer fazer. Ele não está pedindo para você sair explanando na cara dele o que você acha verdade. Contei de outro caso, conhecido meu. Quando ainda tinha bingo, que agora não tem mais. A mãe, ou vó, acho que era avó, ia no bingo 2 vezes por semana. Passava uma van, pegava ela, ia lá
um grupo de amigas pro bingo, faziam a mesa, comiam, se divertiam e gastavam dinheiro que ela podia gastar. Aí ele infernizou tanto ela que ela parou de ir, que era vício, que era não sei o quê. Aí ela passou essas duas vezes por semana a ficar sentada em casa vendo televisão. Então, sabe, tudo tem diversos lados. O que é melhor? Pelo menos ela saía de casa, se movimentava, fazia algum exercício, usava a cabeça, encontrava com as amigas. Ela fica sentada sozinha vendo televisão. Então, para de julgar as pessoas, sabe? E assim, esses babaca que ficam, comprou 3 ações e fica contando para todo mundo, fica falando no trabalho, vão te pedir dinheiro emprestado. Como 2 e 2 são 4. Vão querer que você fique ensinando de graça. E vai dar tudo errado, porque você ensina, você é um imbecil. Aí ensina aquele bando de idiota. Eles fazem tudo ao contrário. Perde dinheiro e depois bota a culpa em você. E vão te cobrar. Vão perder, vão botar a culpa em você e ainda vão dizer que o que eles iam investir lá, as porcarias, eram melhor. Eram melhores. E vão te pedir dinheiro emprestado. Porque você investe em ação, você fica se metendo, fica contando para todo mundo, fica querendo ensinar os outros, não sei o quê. Vão te pedir dinheiro emprestado. Para de se meter. Ninguém, olha só, regra número 1, para deixar de ser tão imbecil, ninguém tem nada a ver com seus investimentos e tem que saber dos seus investimentos, só diz respeito a você e o dos outros não te diz respeito. E se você continuar com essa arrogância de achar que você entende mais que os outros, sabe mais de investimento que os outros, tem que ensinar os outros, tem que se meter no investimento dos outros, você vai levar ferro até ficar humilde, até você desenvolver humildade. Pega, eu já convivia com o nego fera do mercado mesmo. O cara não fala nada. E toda vez que você pergunta, ele diz, tá muito difícil, é só ferro. Porque quem sabe, sabe que o seu só interessa a você e o dos outros não te interessa. Lá na hora que o bicho pega, vai carregar a empresa 20, 30 anos, a empresa fica uma porcaria, aquela pressão, 6 anos em queda, o mundo vai acabar, nunca mais a bolsa vai subir, não sei o quê. Vai aguentar, é difícil pra caceta. E aí você tá fazendo o quê? Ensinando os outros. Como é que você vai resistir? Não vai, você vai perder tudo, porque ao invés de estar tentando evoluir, você está lá se achando o professor dos outros que ninguém pediu aula. 90% dos problemas da humanidade é a gente se meter na vida dos outros. No que você falou do seu e o outro falou do dele, nada de bom vai sair disso. Nada, nunca vai terminar bem. E se for parente, vai terminar pior ainda. Porque às vezes é um cara conhecido, trabalho, amigo e tal, vocês vão brigar, vai cada um pro canto. Mas se for parente, vai ser briga na família, que não vai acabar nunca. E você ainda vai ficar sendo sacaneado pelo cunhado o resto da vida. Porque o cunhado nunca erra. Ele compra no fundo, vende no topo, não sei o quê, é o gênio das finanças e tal. O ideal é quando perguntarem e dizer, tá muito difícil, tô cheio de dívida, sabe? Para com essa... Tudo é tudo ego. E com ego você está ferrado. Se resume a ego. Se meter no investimento dos outros, se meter na vida dos outros, falar dos seus investimentos, querer dar aula, não sei o quê, é tudo ego. Até agora eu só falei de ego. Ou você poda esse teu ego, ou você está ferrado. Ferrado. Não tem como vencer com ego. E é tudo ego, nada além de ego. Assim, o Axé fala uma frase espetacular sobre análise de empresa, que ele fala, só interessa olhar se o lucro é consistente, se tem ON e se há IPO recente, o resto é tudo ego. Então, é sensacional essa frase dele, porque o resto é tudo ego mesmo, é ego de querer ser o fera da análise, não sei o quê e tal. E é tudo ego, eu só estou falando aqui de ego. Você fala dos seus investimentos por ego.
Você se mete dos outros? Égua. Você quer dar conselho? Égua. Você acha que investe melhor que os outros? Égua. É tudo égua. Se meter em essência é uma imbecilidade. Aí vão vir os burrinhos de exceção, os burrinhos da falta de bom senso. Ah, minha mãe, ela é sozinha, eu sou filho único, ela não sabe o que fazer com dinheiro, pediu minha ajuda, não sei o que, não sei o que lá. Eu não... Sabe, aí o cara... Sempre vocês vão achar uma exceção, um exemplozinho de exceção para justificar a imbecilidade. Então, tudo tem exceção, tudo tem bom senso, mas, assim, o que você puder evitar, evita. E assim, ah, mãe, não sei o quê, faz reserva, se precisar. Ah, mas minha mãe vai pegar todo o dinheiro dela, vender o apartamento e botar numa pirâmide. Eu fui obrigado a falar. É sempre a exceçãozinha idiota. Nós não estamos falando disso. Ah, o pessoal vem com um exemplo, sabe? Botou o dinheiro, meus parentes botam dinheiro em fundo, bota em previdência privada, tudo porcaria, tudo lixo, mas sabe, você não tem nada a ver com isso. É diferente, minha mãe vai vender um apartamento, botar dinheiro numa pirâmide, aí, sabe, vem um papo aí no site de Telecena, minha mãe joga dinheiro na Telecena, joga na Mega Sena, joga na loteria, se for uma coisa dentro do dinheiro que ela pode jogar, dane-se, óbvio que é um péssimo investimento, mas dane-se, para de ser chato, e por fim, você é o chato que fica se metendo e enchendo o saco dos outros. Pior coisa que tem no mundo é ser chato. Então, o fato concreto é que é ego. Você quer tirar ondinha. Então, bota o facho para dentro, assume que você é um imbecil, vai cuidar dos seus investimentos, vai cuidar da sua evolução como investidor, porque eu não conheço ninguém na tranquilidade financeira que fica se metendo no investimento dos outros. O que ele quer é que ninguém fale daquele assunto com ele. Pega um cara mesmo que está lá na tranquilidade financeira, vê se ele fica se metendo. E quando você pergunta, ele desconversa e fala outra coisa. Pode fazer o teste. Seus investimentos só interessam a você, o dos outros não te interessa. Um abração.